no cu. Olha aí o que a torcida do Ceará tem que. O que é que tem pra torcida do Ceará aqui, ó? O time não joga. Olha o que, é que a diretoria safada faz, ó. Bota um bocado de policial pra botar a torcida pra fora. Nem direito de protestar nós tem, ó. Olha o tanque policial. Que é o que, é que a torcida do Ceará ganha aí, ó. Ganha policial. Nem direito de protestar a torcida tem. Olha o tanque policial aí, ó.